a vida a canção. Até chegar lá, camaradinho, viva meu Deus! Viva meu Deus, camarada! Viva meu quem? Viva meu Deus, camarada! Quem me ensinou? Quem me ensinou, camarada? Olha, olha na capoeira! Capoeira, camarada! Vamos embora!
Capoeira, capoeira, capoeira,
Hey!
cabeça é um. Oi, ai, acorda com a sua opinião. Eu me calo, ai meu Deus, com meu berimbau na mão. Oi, viajo para o mundo. Oi, ai, ai, não tem barreira não. Faço verso, faço verso e canção. Eu tô seguindo a capoeira e a lei de Deus, pois é a salvação, camarada, viva meu Deus. Yeah.
Me chamo Silvio César Santana, conhecido nas rodas de capoeira como Pernalonga. Hoje tenho um trabalho de capoeira com o Grupo Nova Geração de Angola, onde eu gostaria de agradecer a todos os alunos que participaram desse trabalho. Gostaria de agradecer a todos os mestres, contramestres que participaram, contramestre Risadinho, professor Pernalonga, professor Siri, professor Toicinho, professora Mônica, a todos os meus alunos que participaram desse trabalho. E eu queria deixar uma mensagem para todos os capoeiristas do Brasil e do mundo inteiro, que trabalham com capoeira, amam capoeira. Que vocês não desistam do sonho de vocês, que primeiro para vocês sonharem, Deus um dia sonhou para vocês. E Deus ele não fez nenhum projeto falido que não ia dar certo. Eu não sei quem tem desacreditado da vida de vocês, mas tem uma pessoa que acredita em vocês e acredita que vocês vão dar certo. Eu peço em nome de Jesus Cristo que o Senhor possa vir abençoar os capoeiristas do Brasil inteiro e do mundo inteiro. Que nenhum se perca, porque um dia era perdido e foi achado. E eu queria deixar uma palavra com vocês para que os capoeiristas meditassem. Mas os que esperam no Senhor renovarão as suas forças, subirão como asas, como águia. Correrão e não se cansarão. Caminharão e não se fadigarão. Aqui vai meu abraço. Que nós possamos ainda se encontrar na roda da vida. Em nome de Jesus Cristo. Amém e amém. A semente plantada, ai meu bem que ainda não voltou.